E é o momento Adidas para você. Adidas, a marca mundial das três listras, a melhor chuteira do mundo. Hoje o craque Adidas é o Rivelino, uma bomba de pé direito, Brasil 5, Bolívia 0. O Rivelino fez 2 gols. Calixto, na sugestão da Mário Rosenberg, trazendo para você o Rivelino. Um dos jogadores mais solicitados do arquivo da Bandeirantes também, né? Um dos maiores craques do mundo de todos os tempos, o Rivelino. Aí jogando pela seleção brasileira. Ele fez 2, ó a canhota, que bomba, que bomba, que bomba, sensacional. Brasil 5, Bolívia 0, 1973. Outra vez com a jaqueta amarelinha da seleção do Brasil. Está aí o Brasil ganhando da 0 de 2 a 0 no dia 3 de junho de 73. Ó que bomba do Rivelino, já de longe, ele fica forte. Imagina na Riva, vem de perto, vai Riva que a festa é sua. Ó que lançamento, ó. O Paulo César meteu no capricho do Rivelino. O pé esquerdo para vencer o goleiro. E vamos em frente para o ano de 1977. Brasil 1, Alemanha 1, gol de quem? Gol de quem? Gol do Rivelino para o Brasil. Brasil 1, Alemanha 1, seria o placar final, 2 de junho de 1977. Vamos ver de novo. O jogo com a Alemanha. Com a combinação de jogada, ele bateu de esquerda, bola cruzada para vencer o goleiro. Esse é o jogo do Brasil com o Mino. Brasil ganha de 3 a 0. No dia 12 de outubro de 1977. 3 para a seleção brasileira, 0 para o Mino. É claro que o Rivelino fez o gol de lá, entrando sozinho na cara do goleiro, tirou e cutucou. Bateu com categoria na saída do goleiro, 3 para o Brasil, 0 para o Mila. E 12, vida Mila para você, o momento da vida. A marca mundial das três listras, da chuteira do mundo. Roberto Rivelino nasceu em São Paulo no dia 1 de janeiro de 1946. Vestiu a camisa da seleção brasileira 122 vezes e marcou 43 gols. Você sabia?